Fala rapaziada, eu sou o Brenner Mariano e ó, hoje eu tô começando um vídeo de trollagem. Eu pretendo trollar a Natália fingindo que eu estou com outra menina, tá? Só que na verdade a menina nada mais é do que... Não, pisa não, vai sujar, ela. Pisa não. Tô limpando. Não pode pisar? Não, pisa não. Você tá limpando, mas você sabe que onde você tá limpando, você tá pisando. Por isso que eu já tô aqui, já tem 20 minutos, porque onde eu piso suja, eu volto de onde eu pisei. Mas aqui, mas você sabe que a gente vai ter que pisar no chão uma hora. Então vamos abortar a missão, né? Deixa aí, né? Deixa, depois a gente vê o que acontece. Eu vou aprender ainda a flutuar, vou ver uns tutorial no YouTube, como flutuar. Como flutuar? Você acha que é de boa flutuar? Acho que tá tranquilo. Peso eu já tenho pra isso. Deve ser tipo, sei lá. O que você tá fazendo pra ficar aí em pé, assim, parado no chão? Um vento por baixo. Porque tem uma moeda no bolso, alguma coisa, você vai dar um peso. Que eu coloquei o celular no bolso. Ah, tá, o celular dá um peso. O celular no bolso. Entendi. Mas, ó, você sabe que agora você vai ter que se passar por uma menina aleatória, né? Ah, tá. E como é que eu vou chamar? Você pode chamar, sei lá, Josi Creuza? Tá, pode ser. Josi Creuza? Pode ser Josi Creuza. Então, Josi Creuza, você agora é a minha amiga. Tá aqui em casa, tá? Inclusive... Você vai ter que mudar isso aqui, ó, no seu cabelo. Tá. Não, isso aí ainda não. Tá. Ela vai te reconhecer porque tá muito característico do Vini ainda. Entendi. Eu acho que a gente vai ter que te colocar uma peruca, mano. Ah, mas eu já tô acostumado. Teve um vídeo seu aí pra trás e nós já fizemos isso. Na mesma pegada daquele vídeo? Na mesma pegada. Aquele vídeo, na verdade, foi da Natália. Sim. Ela foi me seguir, se eu não me engano. Não sei o que ela foi fazer. Eu sei que ela simplesmente foi atrás de mim. A gente viu antes. Você colocou uma peruca. A gente fingiu que você era a menina ali. Mano, aquela ideia foi... Porque foi uma trollagem reversa. Ela foi me seguir e eu fui lá e trolei ela. É isso. Entendeu? Entendi. Então agora vai ser a mesma coisa. Agora você vai colocar a peruca de novo. Só que... Hoje no nível hard. Vou estar dentro da sua casa. Exatamente. Não vai ser mais dentro do meu carro. Entendi. Vai ser dentro da minha... Dentro do meu quarto, na verdade. Nossa. Dentro do meu quarto, porque assim, já que é pra trollar, vamos trollar no grande estilo, tá ligado? Então, é o seguinte, rapaziada, nós vamos pegar uma peruca dela, inclusive, porque ela tem várias, né? Ela tem uma loura, ela tem uma ruiva, ela tem várias perucas. Ah, posso escolher o que eu quero ser? Pode escolher o que você quiser agora. É bom que a gente vê como que seria, né? O Vini de cabelo longo. É verdade. Pode ser legal, pode ser. Se você curtir, às vezes você pode... Ah, não, às vezes eu já saio e fico com ela, né? E uso no meu dia a dia. Eu tinha pensado às vezes deixar crescer. Mas também pode pegar a peruca e usar também. Possibilidades, Mas enfim, vamos ainda fazer essa trollagem, galera. Ela não tá aqui agora, óbvio, senão ela tá escutando tudo. Nós estamos esparrando aqui, né? Pelo amor de Deus. Ela não tá aqui, ela saiu, foi... Se eu não me engano, foi no supermercado ou na farmácia, alguma coisa assim. Foi comprar algumas coisas pra gente. E quando ela voltar, mano... Ela vai ter essa surpresa, entendeu? Porque é o seguinte, ela vai chegar e vai pensar o seguinte: pô, foi só sair um pouquinho. Essa menina já tava escondida aqui. Pelo amor de Deus, mano. Já tava escondida, só esperando eu sair. Aí ela ficou desse jeito. E ela não sabe que o Vini tá aqui. O Vini chegou agora, entendeu? Quando ela saiu, o Vini acabou chegando, tipo, uns 5 minutos depois. Mais 5 minutos depois. Então ela não sabe que o Vini tá aqui. Então vai ser engraçado, que ela vai chegar, vai estar achando que eu vou estar sozinho. Só que na verdade eu vou estar no quarto junto com a Josi Creuza. Isso. Entendeu? Então, assim, vamos começar essa trollagem logo. Vamos começar. Já deixa o like, gente. Deixa bastante like. Deixa, se inscreve no canal também, se você não for inscrito, pra você não perder outras trollagens como essa. Vai dar ruim, né? Você sabe. Vai dar ruim, você acha? É porque, né? Vai encontrar com outra lá, mas vamos fazer. Mas vambora, né? Deixa o like pelo menos por isso aí. É seguinte, rapaziada. Lembrando que hoje tem live, tá? Inclusive, já tá tudo esperando pra live de hoje, tá? Tá aqui no estúdio. Inclusive, eu não vou mostrar, não tá uma bagunça. Mas eu preciso vir aqui. Vem cá, Vini. Dá uma olhada. Ai, dá uma olhada aí dentro. Vê se tem uma peruca. Nossa. Aqui, ó. Aqui. Peruca. Nossa. Boa. Tem duas aí. Tem justo a loura e a ruiva. Tá, mas qual será que eu vou ficar mais charmosa? Mano, juro pra você, eu acho que você podia colocar... Naquela que a gente fez, você colocou qual? A ruiva? Ruiva. Vamos colocar a loira agora? Vamos colocar a loira. Meio descabelada, né? Tipo assim, não, tinha que dar uma penteadinha no se cabelo. Se fosse meu, ia ser descabelado mesmo. Ah, então tá de boa. Então tá de boa. Mas é até melhor descabelado, porque ela pensa que eu tava deitado lá na cama já. É verdade. Dormiu, sei lá, alguma coisa assim. Então vamos. Então bora, né, rapaziada? Bora lá. Ô, agora a missão... Chegou a hora. É saber colocar, né? Vai já viu o Calypso? Como é que é Calypso? Como é que fala? Como é que é Calypso! É que o dela é de verdade, né? Aí dá certo.
Vamos ficar. Mas aqui, você sabe que você tem que botar essa peruca e você vai ter que cair de costas, né? De costas? Pra ela. Exatamente. Porque senão ela vai ver, né? Que essa Josi Creuza tá de barba, tá. É. Tá meio estranho. A Josi Creuza tá parecendo o Vini, com o mesmo brinco do Vini, mesmo estilo de barba do Vini. Tudo igual. Ela vai saber que é você. Tipo assim, se ela te ver de frente, ela vai saber que é você. Então ela tem que te ver de costas pra ela não ver o seu rosto. E se eu ficar de lado, ela não vê nada. Não vê nada? Exatamente. Vira de costas, deixa eu ver. Aí, rapaziada. Vocês iam achar que era, sei lá, uma Letícia. Olha o mole que nós tava dando. Qual? Poxa, vamos esconder isso aqui, né? Meu Deus. Suas coisas. Toda trollagem. Suas coisas. Deixa eu guardar isso. Descontos, eu vou guardar isso num lugar seguro. Tudo. E a gente já entra ali. Já vamos. A gente fica na cama ali como se estivesse conversando. Boa. Entendeu? E aí você fica de costas pra porta e eu fico de frente pra porta. Eu vou tentar posicionar o celular. Quando ela chegar, a gente pega a reação dela perfeita. Nossa, ter cabelo grande é trabalhoso, viu? Mas tá bom. Deixa eu embora. Galera, eu vou colocar o celular aqui, ó, nesse tripé. Porque é quarto de youtuber, né? Sim. Então o tripé. E esse tripé já fica aí. É, ele normalmente ele tá aqui porque a gente usa pra gravar Reels, TikTok, Shorts. Então vou fingir que a gente tava gravando. Ela vai achar que a gente tava gravando um TikTok, Shorts, alguma coisa. Acho que eu também. Não vai nem ligar, né? Nervosismo, vai nem reparar isso aqui. Vai nem reparar. Então vou colocar a câmera aqui e vamos ver como é que vai ser. Tá tudo certo aí? Deixa eu tirar. Pronto. Ajudando? Tá cuspindo o cabelo. Já coloquei a câmera posicionada aqui. Agora ela vai entrar por ali, tá? Ela já tá chegando, ela me perguntou aqui como é que é, inclusive, qual o cartão que era pra usar. Então ela já pagou. Já pagou. Eu falei com ela, ela já pagou. Então ela já tá vindo pra casa. O supermercado não é longe daqui de casa. Então agora, senta aí, Vini. Eu vou ficar assim, ó. Eu vou ficar aqui assim. E você fica. Esconde esse tênis, esconde tudo isso aí, porque ela. Às vezes ela reconhece sua roupa, tá ligado? Aí já. Mas você vê que ela não vai. Ela não me viu ainda. É, ela não te sabe viu. Como é que eu tô vestido. É, então tá de boa. É. Vamos lá. A gente fica de boa. A gente dá uma cobrida aqui assim, ó. Ah, ai, meu Deus do céu, dá pra ficar. Não dá. Dá pra ficar meio assim, ó. Você faz cara de apaixonado. Eu faço cara de apaixonado, ela chega. Eu já fiz tua assustada. Vou até ver. Deixa eu ver aqui. Então agora, rapaziada, só esperar ela chegar, a gente tá trocando ideia. E quando ela chegar, a surpresa vai acontecer. Ela chega já puxando o cabelo. Aí ela vai arrancar a peruca. Eita, tá estragou tudo, hein? Vamos ver como é que vai ser isso. Oi. Oh, mas é. É porque eu não sei, velho. Não. Mas eu tô acompanhando as lives, eu estou amando. Você tá gostando das lives? Demais. Pô, que bom, tem uma mancha rosa aqui. É que eu fui tentar pintar, né? Para! É. Nossa senhora, você me deixa com vergonha, velho. Você foi sua namorada? Hã? Sua namorada que chegou? Não, nada não. Ah. É, deixa eu ver se cabelo. Tá meio embolado, mas é porque... Não, mas nada que o banho não resolva. Eu não hidratei ele. Nada que o banho não resolva. Mas aqui. Não, ela veio só olhar um negócio aqui. Você viu a tomada aí, moça? Tá tudo certo? Tá? Não, ela veio. Sério mesmo? Você deve estar me zoando. Não, amor. Eu fui ali comprar um tanto de trigo, você deve estar de brincadeira com a minha cara. Amor, mas ela tá vendo lá a tomada. Ela é eletricista, amor. Vai, eu tô acreditando. Ela é. Amor, meu Deus. A tomada. Amor. É sério? Não, vem cá. Eu tava gravando um vídeo, fazendo uma surpresa pra vocês. Tá fazendo isso? Isso o quê, velho? Eu tô só conversando com ela aqui. Você vai fazer graça ou você vai me explicar? Não, mas você é... Você vai fazer graça porque eu tô indo embora. Eu tava lá na casa da minha mãe e eu volto. Você não tinha ido no supermercado? Eu fui agora. Agora mudou, agora tá na casa da sua mãe. Ah, não. Antes ela tava... Ó, pra você ver, o José Creuza. Quem que é ela essa tava... menina? José Creuza. Ah, você tá fazendo graça. Que graça, minha filha. Ó, graça. Quem que é essa menina? A José Creuza. Maravilhosa. Quem é essa menina? Para com isso de puxar. Natália. É sério? De novo? Era ridículo. Ridículo. Gente, era o Vini. Esse menino é ridículo. Por que você tá fazendo isso? Ridículo, minha filha. Respeita o meu cabelo aqui. Ele tá, ele por que você tem esse cabelo todo embaraçado?
Ele gostou. Eu não quero conversa com você e eu não vou te dar os presentes que eu comprei, tá? Vini, não. Josi. Josi. Quando ele falou José Creuze, eu parei de acreditar. Aqui, tá chamando de Jojo. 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 É José Creuze, é Jojo. Aqui, não tem problema. Eu tinha comprado tanto estranho pra você. Você gosta? E tá é energético. Não vou te dar mais. Então dá pra José Creuze aqui. Ih, meu Deus do céu. Só porque caiu na trollagem. É. Eu vou pegar todas as minhas perucas e eu vou guardar. Ah, mas eu sei onde vende. No cofre. Seja por isso. Duas vezes. Você tá gravando um vídeo aí. Você tá gravando um vídeo pro seu canal? Eu tava gravando a surpresa pra você. Eu não acreditei. Mas eu não tô acreditando que você caiu, velho. Eu caí porque o Vini... Tava bolada. Eu saí de casa porque minha mãe passou mal e eu volto, tem alguém aqui. Que eu nem sabia que você ia vir aqui hoje. Mas aqui, eu falei que ela era eletricista, por que você não acreditou? Eletricista e tava sentada aqui na cama. Uai, eletricista não pode sentar na cama? Não. É que eu tava montando uma cama elétrica. Não posso sentar na cama. Por que que não posso sentar na cama? Ai, amor, pelo amor de Deus, por que não? É porque eu tava olhando as tomadas do quarto. Ué, tava olhando a tomada do lado... Não tem tomada do lado da cama, não. Mas iria colocar. Eu ia colocar a tomada aqui, estava a tomada. Ó, enfim, você caiu, isso que importa, tá? Não, todo mundo tá de prova. Ó, galera, comenta aí, ela caiu ou não caiu? Comenta aí, deixa eu ver quantos comentários vai ter pra caiu. Despencou essa trollagem, não. Quem acha que ela caiu, comenta aí, caiu. Quem não acha que ela caiu, comenta não caiu. Mas eu tenho certeza que vocês vão comentar caiu, mano. Eu tenho certeza que vai ter mais comentário caiu do que não caiu. Porque você caiu nessa trollagem, mano. Já era. E ó, rapaziada, seguinte. Se você curtiu essa trollagem e quer ver mais, não esquece de deixar o like, mano. Não esquece de deixar o like, porque foi engraçado, mano. Você topa fazer mais trollagem comigo? Demais. Mano, é muito bom trollar a Natália, mano. Dedê mandou um salve pra Jojo, que atuou super bem, né? Jojo arrasou. Brilhou, mano. Arrasou. Brilhou, sério. Então é isso, rapaziada. Ó, vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou comer essas gostosuras. Não vai não, tá? E aí, rapaziada, deixa bastante like, se inscreve no canal. O canal do Vini também tá aí na descrição. A visão da Natália, acabou que ela gravou a visão dela da trollagem, né? Lá no canal dela. Ela se auto-trollou. Porque ela se auto-trollou, entendeu? Então ela tava gravando esse tempo todo. É legal até ir, eu vou no seu vídeo depois pra ver como que foi a sua visão caindo nessa trollagem. Então, não foi porque eu não caí, eu falei pra galera caiu, que eu... sim. Quem quiser ver essa visão dela, entrar no canal dela que tem lá, tá bom? Então é isso, rapaziada. Vejo vocês na live de hoje à noite, fechou? Então é nóis, até lá no Free Fire. Um beijo e tchau.